coluna do cacheta ali, moço. A coluna me olhou mal pouco. Bora chegar, gente. Bora. Lá, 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 vida de gado. Compadre. Pode chegar, compadre. Senta um pouquinho pra nós fazer uma prosinha. Vamos soltar dois dedos de prosa, compadre. É, aqui é assim. Que diabo é aquilo ali? Quem Deus, padre? Abre a porta do inferno. Ô, compadre, eu vou levar a senhora pra dar... Misericórdia. Um alinhamento e um balanceamento, compadre. Só cê... tá com pneu baixo, pia. Vou levar com o compadre pra alinhar. Ó, meus compadres, eu não conto a vocês o que esse passou quer, moço. Eu tô andando na feira. Eu vou contar pra vocês a história. Sábado é a feira lá pra nós lá da roça, é no sábado, né? Aí, moço, eu peguei um embornal e falei assim pra Juscelino. Juscelino é meu jegue. O jegue? É, o jegue. Aí eu falei assim, ó, Juscelino, vamos embora na rua mais eu, Juscelino, pra nós comprar a feira do mês? Aí Juscelino pega, moço. Nós é vai, tadinho de Juscelino. Na hora que eu arriei riba de Juscelino, compadre. Compadre Juvenal, mas compadre fudendo. Vocês sabem aquele enxuga o cavalo? Eita! Chegou bem na portinha da fronte de Juscelino e pregou o ferrão. Aonde? Na frozinha de Juscelino, na beirada. Imagine, compadre. Moça, eu já tava riada por riba, compadre, de Juscelino. Ô, queda da Juscelino açoitou aquela e eu pera Juscelino açoitou. Moço, eu vou contar pra vocês. E eu monto no Juscelino sem cela, né? Já tô acostumada. Aí eu escorreguei por trás da Juscelina. Aí eu virava minha corda, Jurema não escutava. Aí eu fui descendo por trás, compadre. O único lugar que eu achei pra segurar foi o rabo de Juscelina e a fró. Quando eu tafuei o dedo dentro da fró de Juscelino, nossa. Juscelino pinotou, compadre. Olha, eu fiz um carca assim, mais ou menos, que eu caí uns 300 metros. Mas, compadre, eu tô assim, toda desmontada, compadre. Eu tô precisando me desmontar e montar de nós. E, Jack, você ia a 100 km por hora. Eu tô achando que ela montou foi num avião. Só pô. Tava parecendo que ele era um motor de 16 cavalos. 300 metros? Ai, meti assim na casa de chapéu, mano. Não, compadre, tem um açoite, né, dono dela, compadre. O açoite foi demais. Não, pela... compadre, você falando aí de fui na feira, de, né, de da roça. Essa semana, compadre, porque você sabe, não é na roça, nós lá na roça é assim, se eu tenho um negócio aqui, um pé de negócio aqui, eu pego, eu te dou, né? Compadre, tem umas mangas aqui, leva pra você, né? Aí essa semana, compadre, eu tava com o compadre Chu mora até no Ixu, compadre Chu, né? Tava lá mais com o compadre Chu, aí chega uma prima dele. Aí nós conversando ali, né, que conversa vai, conversa vem. Aí a prima de compadre Chu falou bem assim, ô Fudense, falando comigo, né? Falou, ô Fudense, lá na roça de Chu, lá da casa da pinha, desse tamanho, ó. Que tamanho a pinha, pô? Desse tamanho, compadre. Diz que não é uma jaca, não. Eu falei, eu pensei que era uma jaca, ela falou que é uma pinha. Dá um... Mas se dá uma pinha grande dessa, eu quero ver. Né, compadre? Que nós fica curioso. Aí eu fui falei com ele, ô compadre Chu, as pinhas lá é desse tamanho, é? Ele falou, é, compadre, as pinhas lá é desse tamanho. E você não sabe, compadre, lá é pinha todo dia. Eu falei, pensei comigo, falei, já que é pinha todo dia, né? Eu vou pedir uma. Falei, ô compadre, só não quer trazer umas duas, três pinhas pra mim lá não? Sabe o que, é que ele virou pra mim e falou, compadre? Acabou tudo. Miséria. Eu fiquei meio assim, né? Aí a prima dele falou, e Fudense, lá você sabia que dá uma goiaba desse tamanho? Eu falei, dá uma goiaba desse tamanho? Falou, é. Que tamanho a goiaba? Desse tamanho. É um pouco. É. Aí falou assim, lá dá uma goiaba boa. Uma goiaba grande. Aí eu falei bem assim, ô compadre Chu, você me dá umas goiabas dessas aí, compadre Chu? Sabe o que ele virou pra mim e falou? Acabou! Os bichos comeu tudo, compadre. Miserável. Ah, eu já fiquei meio acanhado. Eu falei com o compadre Chu, não quer me dar as coisas,
lá no Nerdo, no sítio. Ixu! Vai lá em casa direto, pega a mangacerola, toma arinho direto e leva pra casa dele, né? Eu falei, moço, compadre, tá? Não tá querendo me dar. Aí, beleza, foi nada não. Aí, compadre, tio virou pra mim, ô, compadre, você sabe aquela lagoa minha lá? Falei, sei, compadre. Aquela lagoa minha lá, eu comprei uma vara de molinete, compadre, pra mim pescar lá. Eu falei, ó, vou cantar o peixe da Semana Santa, que essa semana é a Semana Santa, né? Vou cantar o peixe da Semana Santa. Falei, ô, compadre, tchum, você não tem como só trair, trazer lá pra mim lá umas duas traíras, não? Sabe o que, que ele virou pra mim e falou, compadre? Acabou! Ô, compadre, eu não tenho coragem de comer o peixe daquele rio lá, daquela lagoa lá, não, compadre. Eu falei, ó, compadre, tchum, não quer me dar nada mais, não. Sabe o que, que eu fiz, compadre? Eu virei as costas e falei, ô, compadre, tchum, você pega seus peixes. Pera aí, não fala palavrão, não. Não vou falar, não. Eu falei, você pega. Tem criança. Vocês pegam seu peixe, você pega sua pinha, você pega sua goiaba. Agora lá em casa também eu não te dou nem mais um caroço de manga. Nem um caroço, compadre. Eu dou mais pra compadre. Tô falando. Moço, comigo foi diferente. Inventei de fazer um exame dos olhos. É exame dos olhos que fala? É, exame dos olhos. Pois é, o bicho botou um negócio dentro do meu olho assim, que nem uma água. Passou um óculos, eu saí. Aí, moço, não é nada não. Já fui lá pra feira, quando eu vou fazer minha feira, vamos embora, tá ali coisa. Cheguei e falei, ô dona, quanto é essas melancia? A mulher disse, eu já deve estar vendo melancia. Ué? Ué, compadre? Era machista. Poxa! É. Mas o negócio que ele botou dentro do meu olho, aumenta tudo. Tudo. Fui saindo assim, coisa, quando eu cheguei perto da casa do comadre, saindo na rua, aí eu falei, misericórdia. Digo, sai a espingarda aí, meu, corre. Aí eu, é pra que espingarda? Ué, Fernando, tá doido? Ele, sai, corre. Foi uma atenção onça aqui, moço. Quando eu peguei a espingarda, a mulher lá, a dona da negócio lá, gritou, epa, espera aí. Não mata meu gato não, velho, tá doido? Era o gato. Ué, velho. O óculos, o negócio que ele passou, tá vendo tudo grandão. Mano, foi, moço. Tá. O negócio foi desmantelado. Eita, compadre. Meu Jesus Cristo do céu. Ô, compadre. Olha, eu só digo uma coisa. Quando for fazer exame... Ô, velho, a feia do diabo. Quando for fazer exame dos olhos, viu? Faça direito, no lugar certinho, senão olha como é que fica. Ó, meu compadre, eu vou fazer o exame das vistas na hora que eu receber meu dinheiro, que é pra ele ficar graúdo e armentar. Tá vendo aí, mano? É bem esperta, meu. Não é besta não. É bem esperta. Mas só tá sabendo que só vai crescer a nota, porque o valor é o mesmo, só... Mas pelo menos a ilusão dá atrás um pouquinho de felicidade, compadre. Eita, compadre. Meu pai, a prosa tá boa, mas eu vou ter que ir embora já. Não, moço. Vou ter que... Olha, compadre Sandoval tá surdo. É mesmo? Tá. Aquele que não ocupava boi, bezerro, ele tá surdo de tudo. Eu acho que tá surdo, ele tá caducando. É, compadre. Eu passei lá, ele tava na beira da seca, moço, apanhando umas goiabas. Aí eu perguntei, compadre. Compadre! Ô Jesus, olha, compadre. Tá vendo? Adirei, como é que tá suas fias? Ele falou, eu digo as fias. Falou, tá tudo podre, furada. É, o velho não sabe. Ele pensou que eu tava perguntando as goiabas, amor, por isso que eu tô falando que ele tá surdo. Olha, o velho tá. O surdo tá no cano. É, tá bom. É idade, compadre. Pois é, compadre, a pausa tá boa, que o senhor falou. Eu vou ter que sair, compadre. Hoje, olha que é tanta gente bonita, você assistindo embora, nós. Ei, povo! Eu povo. Vou embora que eu vou passar na farmácia pra comprar um remédio que o Juscelino quase me mata. É mesmo, compadre. É, amor, Juscelino me alejou. Pegar uma pomada pra passar aqui nos quartos, na sala, minha toda, que eu tô toda cansada. Eu não lhe falei que o negócio foi feio? Foi feio. Vou passar na farmácia. Depois vamos fazer o seguinte, vamos despedir desse povo. É. Povo de Guanambi, povo da região,
povo do Brasil que vai escutar nós e assistir nós, povo de Cupira, Pernambuco, minha terra querida, Natália. É, um beijo, sei, um beijo nas crianças. Pra todo oferta. E outra coisa, presta atenção no o que é que os velhinhos vão falar. Vou falar uma coisa, com o mato fala outra e com o padre fala outra. Pro povo, para as criancinhas, para os idosos. Usa as máscaras, viu? As máscaras, né, comadre? É. Para proteger as crianças. Casa, gente, só sai com muita necessidade. E quando sair, leva um alquinho em gel. Para passar na mão, a hora que pegar no dinheiro, eu mesmo não tô pegando em dinheiro, mas toda hora eu tô tem passando. Tem que passar o cu no gel. É. É. Tem que passar o álcool. Passa o cu no gel. É. Toda é hora tem que estar passando o álcool. É arco. E o que é que o velho tá falando? Você ia falar passar o cu no gel. Pois é, compadre. Tchau, gente. Tá bom.